Oi, gente! Tudo bom com vocês? Hoje, gente, eu tô aqui para fazer um vídeo que é mostrando a minha coleção de slimes. Pessoal, sim, eu tenho slimes, pessoal. Eu sei que foi um recadinho aí que vai estar aqui na descrição do vídeo, ou você procurar no meu canal, que eu não ia fazer mais slime. Não ia fazer mais slime, né, pessoal? Só que aí, gente, eu falei que eu não ia fazer mais slime de água boricada e bicarbonato de sódio, porque minha mãe não deixa. Então, aí, agora, gente, eu tô fazendo as minhas slimes com Ariel, olha. Ariel, porque eu acho muito bem sabão líquido, sabe, dá certo pra fazer esse slime. E, pessoal, bom, então, 6 slimes no total. Então, pessoal, se você quiser que eu faça um vídeo mostrando o meu kit de slime, eu posso fazer. Então, só você deixar aqui nos comentários que eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário. Então, vamos lá. Primeiro slime que eu vou mostrar, gente, vai ser das maiores para as menores. Ou médias, não sei. Essa daqui, gente, que ela é roxa. Gente, se a slime tiver bem assim, nessa daqui, eu tava mexendo. Eu gosto de mexer nas minhas slimes. Olha, já é um pouquinho durinha, gente. Olha, um pouquinho durinha. Não estica muito. Mas ela fazia barulhão, gente. Ela fazia clique, fazia bobo pop, fazia um monte de coisa. Isso que a gente ficou durinha, porque faz tempo que eu avisando, né, gente? Gente, ela tá roxa aqui, tá bom? Mas pra você tá parecendo cor de chocolate, né? Uma cor de salzinho, Nescau, né? Então, eu nota 7. Vou dar nota 7 porque, né, gente? Eu gosto de roxo. Então, vamos agora para essa daqui, que ela é verdinha. Gente, olha, gente, eu gosto bastante dela, porque, gente, a coisa dela é bonitinha, gente. Olha, gente, é uma coisinha dela. E, pessoal, olha, eu dou nota 8, porque eu gosto da slime beauty. Gente, se você tiver ouvindo um barulho ali atrás da minha mãe, tá bom? Então, agora vamos para essa, que ela é cinza. Entendeu, gente? Eu vou vir uma pouquinho rapidão, porque vai acabar, né, gente? Ó. Eu dou nota 8 também. Dou nota 8 também. A slime é boa e a cor dela é feia. Agora vamos para essa daqui, gente, que é amarelinha. Olha, gente. Essas 3 slimes que eu vou mostrar agora, eu fiz elas hoje. Então, olha, faz clique. Também faz boba, gente. Gente, tô achando, gente, que ela tá parecendo meu slime neon. Isso que não é, não. Olha. Agora vamos para... Eita, meu Deus. Se acontece isso. Agora vamos para essa azulzinha aqui, gente. Eu também fiz ela hoje, ela é pequenininha. Mas eu acho que, gente, ela é super boa. Olha, gente. Agora vamos para a última, que ela deve ter uma corzinha de salmão. Daqui, gente, uma corzinha de salmão, laranjinha, um salmão. Tô achando que eu tô com aqui, gente, é um salmão. Olha, gente. Ah, já não mudou pro azul, pro amarelo. Eu vou dar nota 9 pro amarelo e 9 também pro azul. Olha, gente. Eu vou guardar e já volto. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E se você gostou, clique em gostei e se inscreva no canal. E tchau!